Já pensou o AP dos seus sonhos cheio de inovações para a sua vida? Pois é isso que te espera no Grand Palace. Energia solar e várias outras soluções modernas para o seu dia a dia. E aqui nesse super lançamento da MRV, além do lazer completo e do conforto de torres com elevador, esse jeito novo de viver vai te proporcionar também o melhor do setor Faisalville. E tudo isso com incríveis subsídios de até R$ 27 mil. Ligue já, MRV 4004-9000.